Olá! Centenas de pessoas apresentam parada cardíaca no Brasil. Todos os dias, mais de 720. Uma parada cardíaca a cada 1 minuto e meio. Você está preparado para atender uma pessoa em parada cardíaca? Você sabe o que fazer ao se deparar com alguém desacordado, uma pessoa que desmaiou? Este vídeo mostrará o passo a passo. Você deverá reconhecer uma vítima desacordada, chamar ajuda para o SAMU, para o resgate, 192 ou 193, e iniciar as compressões torácicas, que nós vamos mostrar aqui no vídeo e você poderá treinar. Venha com a gente, treine, esta é a chance de você salvar uma vida. Ao se deparar com uma pessoa desacordada, teste sua responsividade. Caso a pessoa esteja inconsciente, disque 192 e peça uma ambulância com desfibrilador para o serviço de emergência. Enquanto aguarda a chegada de socorro, localize o centro do tórax e comece o processo de compressões para fazer o sangue circular caso o coração esteja parado. Mantenha seus braços esticados e com uma mão sobre a outra, pressione a caixa torácica até cerca de 5 cm de profundidade, mantendo um ritmo constante de 100 a 120 compressões por minuto. Agora, vamos testar o seu ritmo com a ajuda de um metrônomo. Agora, vamos recapitular. Ao se deparar com uma pessoa desacordada, teste sua responsividade. Se a pessoa não reagir, disque 192 ou 193 e peça ao serviço de emergência uma ambulância com desfibrilador. Agora é hora das compressões. Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. The music loud, women want the thing, kicked around since I was born. Never tolerate.
acompanha o ritmo de compressões até a chegada do serviço de emergência com o desfibrilador.